Eu estou seguindo a Jesus, eu estou andando com Jesus, e essa estrada é tão linda. Se eu pensar direito, não dá pra voltar, pois não há um caminho melhor pra andar do que ao lado dele. Por isso aonde me mandar irei, e a escolha dele é minha também. Eu quero ser comprometido, porque na cruz ele se comprometeu e não desistiu da vontade de Deus, e eu também jamais desistirei. Seguindo a Jesus, eu estou andando com Jesus, e essa estrada é tão linda. Se eu pensar direito, não dá pra voltar, pois não há um caminho melhor pra andar do que ao lado dele. Aonde me mandar irei, e a escolha dele é minha também. Eu quero ser comprometido, porque na cruz ele se comprometeu e não desistiu da vontade de Deus, e eu também jamais desistirei.